O dog alemão mais adorado do mundo vive à grande na Califórnia. Mas nem tudo é fácil quando se é um cão adolescente de tamanho XL. Sitting in this tub. Okay, say, I'm a sucker for the kids. Conseguirá ele dar a volta por cima? Ejector seat never fails. Marmaduke, hoje às 21h30, no TVC2 HD.